Tudo bom, riquezas da minha vida? Filó, tô ser da terra filó, mas eu ando filó com as minhas axilas, virilha, coxa, tudo filó, mas tudo escuro. Olha só, isso mexe com a autoestima da gente, né? Aí dá uma caidinha, a gente fica triste, às vezes a gente fica até nervosa, né? E até nervoso também, porque tem muitos homens, vocês acreditam que me pedem receita para clarear axilas e suas partes íntimas também, virilha? É, gente, hoje os homens estão muito vaidosos também. Eu acho bem bacana, porque olha, a higiene deles ficam bem bacana também e a mulherada agradece, não é verdade? Filó, doceira da terra, mas eu não estava esperando, Filó, que essa receita era tão poderosa e tão potente. Fora que, além disso, ela vai fazer uma esfoliação. É maravilhosa mesmo. Mas depois dessa receita, eu também vou te passar uma pomadinha, vou te indicar uma pomadinha que eu uso e que dá muito certo comigo. E que, fora que ela também trata aí inflamações. Tem uma ação clareadora e vai te ajudar bastante. Então vamos acabar com esse problema? Enche de like, se inscreva no canal, ative o sininho, vem fazer parte dessa família feliz. Porque quem não está inscrito e com o sininho ativado, está perdendo, hein? Não se esqueça de, quando acabar o vídeo, compartilhar no seu Facebook, nos seus grupos de WhatsApp da família. Filó, doce, é só se inscrever e ativar o sininho, é só, viu? Olha só, você pegue aí, meu amor, um recipiente e coloque açúcar cristal, certo? O açúcar cristal, porque o refinado ele é mais fininho, ele não é tão bom para esfoliar. Então você coloca aí uma colher de sopa bem rasinha ou uma de chá. E hoje nós vamos usar o poderoso, que eu estou na semana da babosa, porque realmente ela é maravilhosa. Nós vamos misturar aqui uma colher de sopa do gel da babosa. Filó, eu não tenho na minha casa. Vai na farmácia ou se não numa loja de cosméticos e compra o gelzinho da babosa, que vai fazer o mesmo efeito. Você pode pôr a quantidade que eu estou colocando aqui. Olha só, eu vou colocar aqui uma colher de sopa e já vou te mostrar como que você vai fazer. Você vai lavar a área que você deseja clarear, certo? Deixa eu misturar aqui. Você mistura bem assim, ó. Misture bem, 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 bem mesmo. E aí vai ficar assim, ó. Tá vendo? Um gelzinho, uma babinha. Gente, isso aqui é tão poderoso que você não tem noção. Tem gente que tem o privilégio de ter no quintal de casa. Olha, se existe uma inveja branca, essa eu tenho. Se existe uma inveja saudável, essa eu tenho. Eu queria ter uma horta na minha casa. Eu queria ter babosa, eu queria ter hortelã, boldo. Ai, gente, como eu queria ter coentro, que eu amo coentro. Hello, minha Bahia! O povo baiano come muito coentro. Salsinha, enfim, eu queria, queria não, eu quero e eu vou ter ainda uma horta na minha casa. Olha só, está pronto. Aí, o que que você vai fazer? Você vai lavar a área que você deseja clarear, né? Virilha, axilas, joelhos. E você não faz na luz, no claro da luz, certo? Então faz aí à noite, porque depois eu vou te dizer, indicar uma pomadinha que você pode dormir com ela. Você pega assim, do seu jeitinho, com a sua mãozinha mesmo, certo? Deixa eu pegar assim, ó. E você vai passar, certo? Fazendo assim, ó. Mas não é com a unha, não agrida a sua parte íntima, sua pele. Ó, gente, olha isso, está deslizando. Você vai passar assim, fazendo movimentos circulares, certo? Aí depois que você passar, você vai deixar agir por 5 minutos. Deixou agir por 5 minutos, você vai lavar, não com água quente, com água friinha, né? Natural. E aí você vai secar bem e você vai passar qualquer pomada de assadura que previne e trata assaduras, ou a hipoglós, ou a dermodex, ou se não, você vai passar o Bepantol ou similar dele, ó. Às vezes as pessoas falam assim: ai, Filó, o Bepantol é muito caro. Eu compro similar, acho que é 10 e pouquinho. Aqui, eu estou com a Bepantriz, ó, o meu como está amassadinho, porque eu uso muito essa pomada é vida para pele. Então, você fez essa receita com a babosa e o açúcar, você vai esfoliar, deixar aí agir por 5 minutinhos, lavar, secar bem e passar numa dessas pomadas e dormir. Meu amor, você não tem ideia de como ficará suas partes íntimas aí, axilas ou área que você deseja clarear. Você pode fazer essa receita da babosa com açúcar até 3 vezes na semana. E a pomadinha você pode dormir aí todos os dias. Gostou da receita? Não acredito, que bom! Deixa
deixa um like, se inscreva no canal, ative o sininho, vem fazer parte dessa família feliz. Deixa aqui nos comentários de qual cidade, país ou estado você está me assistindo, porque, ó, eu quero sempre te conhecer melhor. Não se esqueça de compartilhar no seu Facebook agora e de correr lá no meu Instagram, que está Coisas de Filó Oficial. Coisas de Filó Oficial, e só está faltando você, porque a gente se diverte demais da conta. Eu amo vocês demais da conta. Gratidão por todo o carinho que vocês dedicam a mim. Bye!